como fazer slap no contrabaixo. Essa técnica que todo mundo fala, oh meu Deus, que coisa incrível que é fazer um slap no contrabaixo. Tem muita gente, inclusive, que só resolve aprender a tocar contrabaixo por causa de slap, né? Pra aprender a fazer slap, porque acha legal, porque vi algum baixista lá tocando. Eu mesmo fui um desses, na real, e hoje, assim, eu toco numa banda de metal, né? É, Stratum VX. Mas, enfim, isso não importa muito. Vamos aprender, então, né? Fazer o slap. É, sem muita enrolação, não gosto de vídeo que tem muita enrolação, acho chato, não gosto de ninguém falando muito comigo quando eu quero aprender algo, né? Vamos direto ao ponto, não se esqueça de afinar um baixo, deixa o amplificador tudo no flat, né? No meiozinho lá, não mexe muito no ganho não, porque vai perturbar os vizinhos. E o baixo também você deixa tudo no máximo, abre tudo e é isso aí, mano, vamos lá pra aula de slap. Então, galera, espero que esse ângulo esteja bom, tá? É, existem duas coisas fundamentais no slap, né? Que o slap gira ao redor disso, certo? A primeira é o thumb, né? O famoso polegar. Você vai bater e vai tentar tirar um som limpo. Não estressa se por um acaso de primeira você não conseguir tirar um som limpo, porque o som limpo é uma coisa assim que muitas vezes nem os caras profissionais conseguem tirar toda hora. O som limpo é muito questão de técnica, é muito questão de treino, tá? Não estressa não, só... Detalhe importante, tá? Tem muita gente que vê baixistas famosos tocando o slap por aí e acha que é só simplesmente bater o dedo, tá? É bom, de fato é, só que tem um porém, né? Você vai bater o slap com essa parte aqui do dedo. Esse aqui é um osso. Se você pegar o seu dedo e tocar aqui, você vai sentir que isso aqui é um osso, certo? É uma falange, sei lá, os doutores em biologia vão dizer isso pra mim, né? O ponto é, isso aqui é um osso. E você vai bater exatamente esse osso aqui. Um detalhe muito importante. Se você quiser facilitar o seu slap, você precisa não só bater com o osso, mas bater nessa parte aqui, ó. Onde tem um traste, tá bom? Então você bate na parte que tem um traste, por quê? Porque vai pegar essa parte do seu osso, vai bater no traste junto com o traste, e aí vai ficar mais fácil de sair o som. Ah, Pedro, mas eu posso bater aqui um pouco mais pra trás? Poder pode, mas eu não gosto muito. Sai o som do mesmo jeito, mas eu, como gosto de um negócio mais certinho, então o ideal mesmo pra mim é bater aqui. Sai muito mais fácil, mas assim, se em algum momento você estiver tocando e acabar indo pra cá, perceba que é normal, cara. Às vezes a mão do slap, né, ela acaba acompanhando a mão que você vai da mão esquerda aqui no braço para a mão do slap. Isso é normal. Quando a mão vai mais para cá, é um instinto do corpo que vai mais para frente ou vai mais para trás. Certo? Mas, gente, vamos focar no negócio certinho. Vamos fazer o negócio direito. Ó, bate aqui, ó. Tranquilinho. Certo? Ah, e você percebeu que eu fico puxando a corda de vez em quando, né? Ó. Essa puxada que eu dou se chama pluck. Um detalhe muito importante, minha gente. Isso aqui é literalmente uma puxada. Então você aperta bem essa mão esquerda aqui e puxa, ó. Tá vendo, ó? De baixo pra cima. Ah, Pedro, mas tá doendo. Dói mesmo. Pratique e pratique muito, que aí você vai aprender.
Pra acostumar. Uma história que eu tenho é que quando eu tava aprendendo a tocar, o meu dedo chegou e sangrou de tanto que eu treinei. Você não precisa chegar a esse ponto que eu cheguei. Porém, vamos lá. Bate. Ah, detalhe. Se você pode tocar esse pluck com o dedo indicador ou o dedo médio, certo? Vamos lá. Ah, Pedro, qual que você recomenda? A maioria dos baixistas que eu conheço, eles fazem com o dedo indicador. Mas se você quiser também fazer com o dedo médio, não tem problema. Certo? O jeito certo de tocar, aquele jeito que você se sente mais confortável e que sai o som mais limpo, que é mais técnico. Então, se você se sente mais confortável tocando com o dedo médio, tacando fogo no sistema, ok. Agora, se você se sente confortável tocando com o dedo indicador, fique à vontade também. Ah, Pedro, mas mudou o som. É porque eu fiz um aqui, ó. E outro aqui. Tá, uma coisa que eu faço muitas vezes. Eu tô tocando e tal. Eu fico variando. Como se fosse um pizzicato mesmo de slap. É um negócio esquisito, né? Porque o pizzicato é assim, ó. Né? É sobre isso, cara. É literalmente isso, cara, o slap. Bate. Puxa. Ah, Pedro, você recomenda algum exercício? Sinceramente, cara, eu não costumo fazer muito exercício, não. Exercício é mais importante para você pegar uma noção de tempo e tal, mas vamos lá, velho. Se você quiser um exercício, pega um metrônomo, né? Eu não posso pegar o metrônomo agora porque eu tô gravando com o celular. E o computador tá meio que me ajudando a segurar o celular porque o meu quarto é minúsculo e aí o ângulo fica ruim. Mas se você quiser um bom exercício, ó, deixa eu chegar aqui porque aqui fica mais fácil mostrar. Bateu, puxou. Bateu, puxou. Ah, Pedro, mas isso tá muito harmônico. É verdade, porque eu sou acostumado a fazer com a harmonia. Mas se você se sentir mais à vontade, velho, vai no cromático. Mesma coisa aqui em cima. Ah, como que eu vou tocar com o metrônomo? Toda vez que o metrônomo bater, é um. Depois eu posso gravar alguns vídeos sobre divisão rítmica para mostrar para vocês mais como é que faz essa questão do metrônomo, porque às vezes você pode tocar, sei lá, duas vezes para a mesma batida. Três vezes. Eu acho que eu até passei, né? Enfim, o ponto é, slap é isso. Acabou. Né? Aí, cara, se você quiser, você pode também praticar com drum tracks, né? E é isso, cara. Vai praticando. Não tem muito segredo para fazer slap, né? Ah, mas o double thumb. O double thumb é outra história. Primeiro aprende a fazer slap. Valeu, tamo junto.
Thank you.